Gente que mora dentro da gente, Jonas e Pedro. Essa história é dedicada a vocês, que moram no coração de tanta gente e de vários outros erros. Vocês sabiam que morava gente dentro da gente? Verdade. Não é só nossa família de 3 ou 4 gatos por gás. Pencas de gente brotam dentro da gente. Com parentes, atraentes, parentes bonitos e atraentes, conhecidos como os enxerigos e fofoqueiros. O gozado é que achamos que somos diferentes de toda essa gente, mas no fundo somos uma geleia de massa, de ancestrais, familiares e amigos. Somos feitos de gente que se foi, de a gente que ainda nem nasceu. Afinal, o mundo não faz só de nós. Nós humanos somos seus cidadãos. Não adianta erguer muros, trancar portas, fechar janelas e fingir que não cabe mais ninguém. Porque a coisa mais gostosa é oferecer o coração para um novo amigo, cara. E daí, recebendo um novo amigo com uma manda de quê? Receita de pezinho, de fubá, biscoitos em forma de olhos, frutos e sorrisos. Ah, e ainda por cima, oferecer a melhor poltrona para esse cara. Não é bom descobrir que até amigos inventados podem caber dentro da gente. Descobri que o mundo é um areia. Em vez de balas, gente guardando os tempos da gente. Gente de vários sabores. Gente de vários amores. Eva, de vários sabores. Não se esqueçam de experimentar as pessoas de framboesa de outubro. Elas são uma delas.